E aí, tudo tranquilo contigo? Aqui é Richard. Hoje a gente está em Urubici, é na Cachoeira do Papuã. Nós vamos chegar ali na plataforma e eu vou te mostrar como é que é. Aqui o parque, a entrada ele é por pessoa, é R$ 15 por pessoa, tá? Eu tô aqui, é sexta-feira de manhã, tá bem frio e não tem ninguém. Então é um lugar que enche mais assim no final de semana mesmo. Então se tu vir durante a semana, tu vai conseguir ali passar bastante tempo tirando foto e tudo mais. Agora são 10h15 da manhã, se fosse para ter gente já teria, né? E a luz da manhã é melhor aqui, tá? Ela é mais clara e deixa a paisagem mais bonita. Ó, daí esse aqui é o acesso, tá? Tem uma estrutura aqui para turismo também, para consumir e tudo mais. Tem bastante lugar para estacionar, tem uma paisagem bem bonita, típica da serra. Agora a gente está chegando ali na ponte de vidro. Ó, daí essa aqui é a entradinha, ó. Pô, uma fotografia muito massa do lugar. Super bonito mesmo. Ó, daí olha só, aqui tem toda uma plataforma que a gente vai descendo até chegar naquela ponte de vidro, tá? A gente passa por aquele restaurante assim, tá? Tudo tem acessibilidade, na angulação ok para cadeirante também. Então é um lugar super estruturado para vir com a família inteira, tá? Bastante segurança, bem massa mesmo. Então, ó, estamos aqui no mirante. A luz da manhã é a melhor, tá? Que ela fica mais clara, como eu comentei ali com vocês. Só tem esse porém dele ficar um pouco úmido aqui, não dá para fazer umas fotos deitado, tá? Mas vem de manhã que vai ter menos gente, ou vem num dia de semana também. Porque olha que o ângulo, ó. Pô, o lugar é perfeito, perfeito mesmo. Vale muito a pena, o ingresso ele é barato, ele é praticamente um brinde, considerando a estrutura do local aqui e tudo mais. Claro que tu pode investir aqui o quanto tu quiser, né? Tem ali a loja, que tem um restaurantezinho, tem quentão ali que eu passei, também tava sentindo o cheiro, tá bastante frio, então é até uma boa ideia, mas vale a pena e é um rolê para a família inteira, tá? Não importa a idade, assim, tem 100% de acessibilidade, vale bastante a pena mesmo. Então, ó, agora só um recadinho final aqui para ti, ó. Já são 11 da manhã da sexta-feira e já começou a encher de gente, já fica mais difícil tirar umas fotos ali na plataforma, tá? Então tenta chegar antes desse horário que tu pega uma luz boa e pega o lugar vazio, porque tu não pode faltar com bom senso e ficar lá ocupando o espaço de todo mundo, né? Então quer ficar bastante tempo, tira várias fotos, chega antes das 10 da manhã, beleza? E o parque ele abre às 8, então se tu chegar de manhãzinha, provavelmente vai estar um frio desgraçado, né? Mas vai valer a pena. Então tenta chegar o mais cedo possível para tu poder ficar mais à vontade lá, quem gosta de fazer foto. Quem gosta só de dar uma caminhadinha, pode vir que é tranquilo. No mais é isso aí e a gente se vê no próximo. Tchau, até mais.